dum, danu da da dum, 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 dum, danu da. No treble. I'm all about the bass, about the bass. No treble. I'm all about the bass, about the bass. No treble. I'm all about the bass, about the bass. Bambi. Yeah, it's pretty clear she ain't no size two, but girl can shake it like they supposed to do. She got that boom boom that all the boys chase and all the right. Junk in all the right places. I see them magazines working that Photoshop. We know that it ain't real. Come on now, make it stop. Dudu afora. If you got beauty, beauty, just raise them up. Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. You know my mama, she told me don't worry about her size. She said boys be good. Silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Pessoas com certeza com a energia maravilhosa que eu já tô sentindo. Já cheguei assim, sentindo esse clima delícia. Então, bem-vindos ao nosso show, ao nosso Pocket Show. É o nosso Luau da Loura. A gente intitulou de alguma forma brincando, né? Pela cantora aqui que vos canta. Mas, ó, bem-vindos, divirtam-se horrores, a noite é pra vocês. Beleza, Espírito Santo. Rio de Janeiro! De Tocantins! Tocantins! Vamos com você! Eu fiz show com a Terra Samba no aniversário de, acho que era 11 anos de Palmas. Não tem um diversão, calor da zorra, né? Mas é massa. Brasília já fui também muitas vezes, gostei da Brasília. Acho lindo, todo mundo fala, muito plano, plano, mas eu achei lindo. Virando capixaba? Filho de capixaba. Essa mistura foi boa. Eu sou uma baiana que fui criada aqui no Espírito Santo, porque eu falo que eu sou só terra polixada, porque eu sou uma baiana. Você é paulista, né? Sejam muito bem-vindos, todo mundo daqui mesmo, de Coqueiral, de qualquer canto. É importante que a gente está aqui nesse lugar. Que astral de lugar, né? Que delícia esse hotel. Eu já vim aqui antes em outras oportunidades. Espero
voltar agora pra curtir de verdade. Obrigada por vocês terem participado também e me inserido, né, nessa festa de vocês.